maravilhosa. Vamos lá. Sétimo lugar. Vanessa Camargo, maravilhosa. Meu Deus do céu. Quarto lugar. Marcos. Ai, Marcos danado. Terceiro lugar. Lucas, o Pisani, também muito simpático, mas eu não tinha muita conexão, então oito. Raquel também, a gente jogava das opostos. Vai, seis. Alane, primeiro lugar, minha grande irmã. Juninho, dez. Lucas Henrique, o Lucas, nove. Não tinha muita, era das opostos também. Davi, da... Bom, eu vou pôr Davi em quinto, porque o Matheus em segundo. Matheus é uma pessoa muito especial pra mim. Giovana. Ih, dá pra trocar?